vi muitas famílias americanas passando por aquela porta para vir a esse lugar. See, but the Lord said that He's saying to us that we're not prepared to receive the American. Mas o Senhor disse que nós não estamos preparados para receber os americanos. Unfortunately, Infelizmente. because we don't know how to approach ourselves to the American people. Porque nós não sabemos como nos aproximar dos how to americanos. say hi or welcome or embrace them into our culture. E abraçá-los à nossa cultura. So I pray that we, as the body of Christ, as the Brazilians, Eu oro para que nós, o corpo de Cristo, os brasileiros, we embrace the Americans. nós possamos abraçar os americanos. We are a multicultural church. Nós somos uma igreja multicultural. And it doesn't matter if we speak good English or bad English. Não importa se nós falamos bom inglês ou inglês ruim. The Americans, they don't care about that, trust me. Os americanos, eles não se importam com isso. I know a lot of Confia em mim. Americans that preaching, and when they preach, it's horrible. Eu conheço muitos americanos que quando eles pregam e não é bom. Their English is not that good though, trust me. O inglês deles também não são tão bons assim. So Confia em mim. we should not be ashamed of to go and talk to them. Nós não devemos ser tímidos ou acanhados de ir até eles e conversar com eles. So this is what we're going to do this morning. Então é isso que nós vamos fazer We essa have manhã. one American there. Nós temos um americano ali. Brian. Look at Brian. He's looking behind it. Ele tá Who olhando, is the olha o Brian, American? ele tá olhando para trás. Stand up, Americano. Se levante, americano. Stand up, stand up. Stand up, Brian. This is what I want you to do. E é isso que eu quero que I want vocês you to façam. go to him, Eu quero que você vá até ele. and I want you to say hi, We love you. hello, something. Eu Can quero que you? você diga para ele: oi, tudo bem? Please do it. Por favor, faça. Go to him and say something, please. Vá até ele e fale algo, por favor. Let's practice. Vamos praticar. We are talking about faith, Nós right? estamos falando sobre fé. We are talking about the glory of God. Nós estamos falando sobre a glória de The Deus. glory of God comes everywhere, even though upon the Americans. A glória de Deus vem sobre todos, até mesmo sobre os americanos. Let's practice. Então vamos praticar. Let's just practice. Let's just practice. Yes. All right. See? Até o Eu tô pastor vendo Massai foi lá. japoneses também ali, ó. Pastor Alguns Massai foi lá, japoneses. deu um abraço, falou hi. Você tá doido, rapaz. Olha só. That's amazing. Hã? Olha quem chegou lá atrás. Oh, see. Steven! Yeah! I mentioned the American. Steve just crossed the doors. So go to Steve and say, hi, Steve. Vá até o Steve e fala: oi, Steve. O nome dele não é Stevia, é Steve. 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 Amém? A Kelly tá rindo, ó. É. Aí, ó. Gente, a gente precisa pregar mais. Já teve 2 pregações, ué. Olha só, agora vou dar a benção e a gente vai embora. Você quer o Espírito? Fala, quer compartilhar, meu amor? Pode compartilhar o que você quiser. Yeah. Eu queria I'm só, gonna try. eu acho que baseado naquilo que o apóstolo Marcelo acabou de dizer, Based on what Apostle Marcelo said, eu queria compartilhar algo que o Senhor trouxe pra gente hoje quando nós estávamos orando I want na to share sala de something oração. that the Lord brought to us as we were praying in the prayer room. E o Senhor estava justamente trazendo isso que nós And the Lord was, que Ele quer trazer pessoas He brought muito feridas a esse lugar. this to us that He wants to bring a lot of people that are hurt. Yeah. Deep Hurt. Or hurt. E nós, como igreja, ainda não estamos And preparados we as the church, we're not prepared to embrace those para people receber hurt. essas pessoas.
O Senhor tem chamado esse lugar como The Lord had been calling this o place tanque de Betesda, as the pool of Bethesda, o lugar de cura. a place of healing. É um centro cirúrgico. It's a center like a hospital. E o centro cirúrgico é onde nós tratamos doenças graves. And the hospital, that's why we deal with a very help me out, serious diseases, yeah. E por enquanto nós estamos lidando com machucadinhos. And right now we're just dealing with the wounds. Mas o Senhor, Ele quer trazer os leprosos. But the Lord wants to bring the one that have leprosy. Mas para nós recebermos esses For us to leprosos, receive them, nós precisamos estar preparados. we need to be prepared. Nós precisamos estar curados. We need to be healed. E eu chorei muito na presença do Senhor. And I cried a lot in the presence of the Lord this morning. Porque essas pessoas têm passado por vários lugares. Because these people have been going through many places, different churches in different places. E elas continuam sendo rejeitadas. And they still being rejected. E eles continuam sendo feridos. And people still hurting them. Porque ainda não há um lugar preparado Because it's not a para place for them to receive them. para que nós possamos receber essas pessoas. So for us to receive these people, Nós precisamos nos curar we primeiro. need to heal ourselves. Amém? Amen. Hallelujah. Mas isso aí no, it's not about healing. It's about say something, right? Going to someone and say something. Vai até uma pessoa e diga algo. That's it. Amém? Sometimes we are ashamed to say something in English, right? Às vezes nós estamos What people envergonhados de will dizer say algo em about it, inglês. what they're going to say about it, the way I speak English. O que eles vão dizer da forma como eu falo inglês? It doesn't matter. Não importa. And what matters is that God wants us to approach them and talk to them and O say Senhor- hi, embrace them, O Senhor quer que a gente minister se them, aproxime pray deles, for them, right? abrace eles, ore por eles. We are in America, we're not in Brazil. Nós estamos na América, nós não estamos no Brasil. Yeah? Yoo-hoo. Amém? Mm-hmm. Yoo-hoo. Yeah? Okay? So we're going to do that. For now on, we're going to embrace the Americanos, De agora em diante The nós vamos Americans, abraçar os americanos. right? Amém? We got to make them feel comfortable. Nós queremos que eles se sintam confortáveis. This is not a Brazilian church only. Essa não é uma igreja If you somente want to have a brasileira. multicultural church where English is the language, the first language, so we need to practice. Então, se nós somos uma igreja multicultural, onde a primeira idioma é o inglês, nós precisamos praticar isso. Amen. Amém? Come on, people. Amen. Amém? Okay, let me give you quickly some, before I minister you. Antes de eu ministrar você, See, the Lord gave me a word on faith. o Senhor me deu uma palavra sobre fé. How to move forward with God in this season. Como mover adiante com Deus I nessa believe that to estação. move forward with God in this season, we need faith in Para place. mover com Deus nessa Faith estação, nós operating precisamos through us. de fé. Okay? Fé operando através de nós. There are two things I want to present it to you this morning that they are different. Tem duas coisas que eu quero apresentar para você essa manhã que são diferentes. The faith of God A fé de Deus will test us, vai nos testar. and the enemy O inimigo will tempt us. vai nos tentar. See, there are two different things here. Então tem duas coisas diferentes aqui. Because sometimes I'm going through troubles, Porque às vezes eu passo por dificuldades. and that trouble, it's not temptation. E essas dificuldades não é tentação. That trouble maybe is God testing your faith. E essas dificuldades talvez seja hear me. Deus testando a sua fé. Why I'm saying this? Por que eu estou dizendo Because in this isso? season, God is stretching our faith Porque for the next level. nessa estação Deus está esticando a nossa fé para o próximo nível. And as God testing our faith, Quando Deus testa a nossa fé, some of the things that we are going through,
Alguma das coisas que a gente está passando it's God working in us. é Deus trabalhando Because em He want nós. to take us into a new level or in a new level with Him. Porque Ele quer nos levar no novo nível com Ele. Everything He tests, He approves. Tudo que Ele testa, Ele aprova. But there is a path that we must go through it to Mas be approved. tem um caminho que a gente precisa passar para que Ele aprove. No, believe me, right? Vocês não estão acreditando em mim. Okay, let's see the scripture. Então vamos ver a We palavra. cannot argue with the Bible. Você não pode argumentar com a palavra. Shall we go to the Bible? Nós deveríamos ir à palavra? Okay, Então vamos. let's see. Vamos ver. 1 Peter chapter 1, 1 Pedro, capítulo 1, verse 6 and 7. versículos 6 e 7. Watch what the Bible says. Olha o que a Bíblia diz. All this causes you to be very happy, even when you have troubles. He tells us to be happy when we go through troubles. A Bíblia diz para nós estarmos felizes quando nós passamos por For a dificuldades. short time now, different kinds of troubles may make you sad. The purpose of these troubles, now watch this, the O purpose of these propósito troubles, dessas the dificuldades, purpose of your suffering, o propósito do sofrimento, it's not to reprove you, não é para te reprovar, it's to approve you with God. é para te aprovar com Deus. That means God is about to approve you and move you into the next level. Isso significa que Deus está para te aprovar e te mover para um próximo nível. How many of you going through trials? Quantos de vocês estão passando dificuldades? Those trials Essas dificuldades or suffering ou sofrimento is because God is about to promote you. é porque Deus está para te promover. Our God, Nosso Deus it's a God of promotion. é Deus de promoção. But He will test our faith. Why? Mas Ele vai testar nossa fé, por quê? He wants to make sure Ele quer ter certeza that you love Him que você ama and Ele. He is the God number one in your life. Que Ele é o Deus número 1 na That's sua why He vida. tests our faith. É por isso que Ele testa a nossa He fé. tests our faith Ele testa a nossa to fé move us into something greater. para nos mover para algo maior. Are you with me? Vocês estão comigo? Hallelujah. Now let's keep reading here. Então vamos Very continuar interesting. lendo aqui. The purpose of these troubles, all the O sufferings, propósito desse sofrimento is to show whether you really trust God. é para mostrar se você realmente confia em Deus. When you believe in Jesus, Quando você crê em Jesus, that is more valuable even than gold. que é mais valioso do que ouro, When He proves us and He tests us, He quando Ele tests us prova e nos through the testa, fire. Ele nos testa através The do fire fogo. is to purify our faith. O fogo é purificar a nossa fé. E queima. Scripture. No, He's not going to burn you. Ele não vai te queimar. He's just purifying you. Ele só está mente purificando He você. just want to make sure if you really love Him or not. Ele só quer ter certeza se realmente você ama Ele ou não. Did you hear that? Você ouviu isso? You love Him, I know you do. Você ama Ele, eu sei que você ama. When you believe in Jesus, Quando você crê em there is Jesus, more valuable even than gold. People put gold into a hot fire então as pessoas colocam ouro no fogo to see if it's really good. para ver se realmente aquele... So God Aquele- place our faith into the fire Então Deus coloca a nossa fé no fogo to see if your faith is really good. para ver se a sua fé verdadeiramente é boa. So you're not going through what you're going through because you are suffering. Você não está passando o que você está passando porque você está You are sofrendo. going through because God will promote you. Você está Now passando look por at your isso neighbor and porque say, Deus vai get te ready for your promover. promotion. Olha para o seu vizinho e diz, você está pronto para a sua promoção? Get ready for your promotion. Fica God pronto is pra sua going to promoção. promote you Deus vai te promover to your next level. para o seu próximo nível. Say next level. Diga, próximo nível. Next level with God. Próximo nível com Deus. Now watch this. Então veja isso. Struggles come to test our faith, yeah? Então problemas vêm testar nossa fé. Storms come to test our strength.
Então, Storms. tempestade vem para testar a nossa força. The time comes to test our patience. Então, o tempo vem para testar a nossa paciência. Ai, ai. And all time, it's God who controls E everything. tudo isso é Deus que controla. So in the midst of that, Então, no meio disso, He is controlling Ele está controlando you você to get to your place. para que você chegue ao seu lugar. Guess what? Olha só. Tell your enemies that you're about to be promoted. Diga aos seus inimigos que você está para ser promovido. God will promote you. Deus vai te promover. Why He's going to promote you? Por que Ele vai te promover? Because He wants to promote His people. Porque Ele quer promover o seu povo. Eita Jesus. And at all times, it's God who controls everything. Say, God controls everything. Say it. Diga, Deus controla tudo. He knows the size of our faith, Ele conhece o tamanho da nossa fé, the dimension of our strength, a dimensão da nossa and the força way to use time to shape us. e da forma de usar o tempo para nos moldar. See, it belongs to God the Ver- time of shaping. Pertence a Deus o tempo de moldar. It doesn't belong to us. Não pertence a nós. Belong to Him. Pertence a Ele. And in the mid, in this time of being molding by God, Então, nesse tempo de ser moldado por Deus, we allow Him to mold us. nós permitimos Ele nos moldar. Why? Por quê? Because He's going to put me into the next level. Por quê? Porque Ele vai me colocar no próximo nível. Next level. I'm No about to nível go. acima. I'm about to go to my next level. Eu estou para ir para o meu I'm próximo about to nível. receive a promotion in Eu my estou job. para receber a promoção. I'm about to receive the promises of God that He gave me a couple years ago. So Eu therefore, estou para receber as promessas de He Deus que is, Ele me deu há anos atrás. He is preparing me Ele está me and my preparando faith to na go minha up with fé Him. para ir para cima com Ele. To be moved into something new. Para ser movido a algo novo. God will never put us in something if He don't test us first. Deus nunca vai nos dar algo, nos colocar em algo, se Ele não nos testar primeiro. He's always going to test us first. Ele sempre vai nos testar But guess primeiro. what? Mas olha He só, never tests us to say that you're not approved. Ele nunca nos testa Disprove para you. dizer que você não foi aprovado. He's testing us Ele nos to testa be approved. para ser So aprovado. He will put you in the path, in the way for you to receive. Então Ele vai te colocar no caminho e no caminho para que você possa receber. But He will test our faith. Mas Ele vai testar a nossa He's fé. not testing Marcelo. Ele não está testando o He's Marcelo. testing my faith in Him. Ele está testando a minha fé nele. Do you see the difference? Você pode ver a diferença? It's not about me. Não é sobre mim. It's not about you. Não é sobre It's você. about Him in me. É sobre Ele em mim. Do y'all understand what I'm saying? Vocês entendem o que eu estou falando? Hallelujah. This is the time to test your faith. Esse é o tempo de testar a sua fé. Oh, but I don't want God to test my faith. Ah, mas eu não quero que Deus teste a minha fé. Guess what? Ó, He's olha só. already testing. Ele já está testando. Some of you in different levels Alguns de vocês estão em níveis diferentes of testing. de teste. So He's testing us no matter what. E Ele está nos testando, não importa se você quer ou não. You are not a victim of circumstances. Você não é vítima das circunstâncias. No, you're not. Não, você não é. But a winner Mas você é um vencedor of difficult situations. de uma situação difícil. And this is what the Lord is saying to you. E é isso que o Senhor diz a você. Do not Não give up. desista. Do not Não give up. desista. Hallelujah. Aleluia. Do not give up. Não desista. Do not lose hope. Não perca a esperança. Because hope produces faith. Porque esperança produz fé. Keep your faith Mantenha a sua fé. and trust in God. E confia em Deus. In this season, the only thing we have to do is trust in God. Nessa estação, a única coisa que nós temos que fazer é confiar em Deus. We can't trust in anything else. Nós não podemos confiar em nada mais. We must only trust
God. Nós temos que somente confiar em Deus. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Sometimes we weaken our faith, though. Às Yeah, vezes nós shame on us. fracassamos na nossa fé. But God shows us His strength and presence Mas Deus mostra a sua força e a sua presença in details em detalhes that make a positive difference in our lives. que Though. faz uma diferença positiva na nossa vida. Everything is teaching and comes for our God. Tudo aquilo é para ensinar e vem do nosso Deus. Our question is how God tests our faith. Como Deus testa a nossa fé? So the Bible says in Matthew 9:29, Na Bíblia diz em Mateus 9:29, according to your faith, it will be done to you. de acordo com a sua fé será feito a você. According to your test, De acordo com o seu and you'll teste, be approved, você será aprovado. will be done to you. Então será feito a você. If we want to see miracles, Se você quer ver He will milagres, put you in test for that, Ele vai te colocar em teste para isso, for the miracles. para os milagres. Or you're not going to believe in miracles. When He said to you, tell that person on the wheelchair, come out in the name of Jesus. Quando ele You're going to dizer- look at to someone and say, what? Quando Ele disser para você, diga Doing aquela what? pessoa na cadeira de roda para que ela se levante, So você vai olhar para a if pessoa e already falar o went quê? through things in your life, or if God is strengthening you, you're going to look at it, you're going to say, you know what? I have nothing to lose. I'm going to look at this person. I'm going to say, come out of the wheelchair in the name of Jesus. And that's all you need. Speak the word and Okay. God will perform it. Ok, quando Deus sorry. te der a ordem para você falar para um paralítico para ele levantar, Ah. você não tem nada a perder. Você diga a essa pessoa, levanta e ande em nome de Jesus. Right? No. Do you hear what I'm saying? Vocês entenderam o que eu falei? Huh? You must have faith to say, Você come tem out. que ter fé That's para faith. você fale, If I saia, don't say levante. anything, I'm not practicing my faith. E se eu não falo nada, eu não estou praticando a minha If fé. I don't tell the person come out of the wheelchair, Se eu não falo para a pessoa, saia da cadeira de roda, how I'm going to minister others sick? como é que eu vou ministrar outros que estão doentes? Huh? No, I don't know if he's God. Well, I don't know if Eu I'm não going sei to se say é Deus. anything. If Eu this não vou man dizer doesn't come nada. out of the wheelchair, Eu vou falar para essa pessoa what is sair da going cadeira to de happen? roda. Now, O if que you know vai the voice of acontecer? God, if you know how many of you know the voice? Se você conhece a voz de Deus, quantos conhecem a voz de Deus? You know it that when he says, tell that person come out of the wheelchair, you're going to say it. Então você vai saber que quando Why? ele falar para você, That saia da person will cadeira de come out roda, of você the vai wheelchair. dizer. Right? Você tem que dizer essa pessoa saia da cadeira de roda. That's faith. Isso é fé. Or prophesy. How many times God told me to say a word to somebody Ou that I didn't know it? profecia. E quantas vezes Deus mandou entregar uma palavra profética para uma pessoa e eu não sabia. And the other person came to me and said this. Oh, God showed me the same thing. I said, so why you E didn't outra give the pessoa word? chegava para mim e falava, Deus me mostrou a mesma coisa. See, that's step on faith. E por que, Step que a outra in. pessoa não falou? Not Por quê? step out, Porque step você in. dá um passo de fé ao Stepping falar, ao out confiar. is not faith. Stepping in is faith. Um passo para trás não é fé, um passo para frente é fé. Pôr em ação o que você está ouvindo. So Matthew 9:29, according to your faith, it will be done to you. This is one of my favorite verses in the Bible. E esse é um dos versículos meus preferidos na Bíblia. You see, it's called the law of expectation. Se chama a lei da expectativa. You see, let me say something quickly. Deixa eu dizer algo rápido Y'all aqui. know that I have been suffering for many years with kidney stones. Muitos de vocês sabem que eu tenho sofrido Não. com pedra no rim. A huge size of stones. Uma pedra grande no meu rim. And I had to go through, I didn't, but you know, the Lord, I was in prayer. Eu estava orando And I asked the Lord, e eu pedi ao Senhor, what should I do? o que eu devo fazer? If I am a man of faith, Se eu sou um homem de and fé, if I want to learn Se the eu quero- kingdom of God and more of you, so se eu what should quero I do? aprender o reino de Should Deus I e go mais de to ti, the doctor?
eu tenho que ir ao médico. You know, God said this to me. This is Deus me, okay? disse algo I'm pra- not telling you isso to pra do it. mim. This is me, Marcelo. My level Sou of eu, faith. Marcelo. Meu Not aprendizado de everyone fé. have the same level of faith. Nem todo mundo tem o mesmo And nível de fé. it is okay, E tudo bem. okay? And the Lord asked me, E o Senhor me you perguntou, have two ways. você tem duas You formas. can do the procedures, Você pode fazer o or you procedimento, can wait upon me to heal you. ou você pode esperar em mim para que eu te cure. And notice he didn't say, I will do a miracle, heal you right there. Boom. Ele não No. disse, eu vou fazer um He milagre e said, vou you're te going curar to assim. wait upon me Ele falou, você vai esperar em mim, because I want to stretch your faith. porque eu quero esticar a sua fé. And I said, Lord, E eu disse, Senhor, I'm going to wait upon you. eu vou esperar em ti. And I have been waiting, and I'm telling you, it's really minimizing, and the pain have been going Ó, e eu away. digo a você, tá a lot, bem mínimo a lot. Ok, já diminuiu bastante a dor, mas eu tenho esperado no Senhor. But I said, I want to wait upon the Lord. E eu disse, eu quero esperar no Senhor. See, that's a different type of faith. E isso é uma fé I couldn't diferente say, let me tipo go de to the fé. doctor and get this done quickly. Eu posso falar, deixa eu ir no médico e resolver isso And rápido. probably I will be fine by now. Talvez eu vou estar bem a partir de agora. But if I want to see miracles, Milagres. if I want to see healings, Se eu quero ver curas. if I want to see something supernaturally, Se eu quero ver algo sobrenatural. he asked me, Ele me perguntou, what do you want? o que você quer? You can go through the doctor, Você pode ir através do or you médico, can wait upon me. ou você pode esperar em mim. And I said, E eu disse, my choice, minha escolha, my body. meu corpo, I said, eu disse, I'm going to wait upon you. eu vou esperar em ti. See, that's how we do when God, says something to us. You're always going to offer it, what you want. É isso que nós fazemos. Deus sempre vai te dar, vai ofertar algo, você vai ter que escolher Don't algo. do the same. Don't do the same, okay? Não faça o mesmo, Make tá sure bom? God will tell you. Tenha certeza que Deus está te direcionando, que Deus está te You dizendo. gotta learn how to hear the voice of God. Você tem que aprender como ouvir a voz This de is not Deus. for everybody. Isso não é para todo mundo. But I'm just giving you example. Mas eu estou te dando um exemplo. There are many examples E tem muitos outros exemplos that God uses us que Deus nos to, usa to wait upon Him para esperar nele, because He wants to stretch our faith. porque Ele quer esticar a nossa fé. Yeah. So I say, yes, Lord, E eu disse, ok, Senhor, do it. faça, Stretch my faith. estica a minha fé. I want my faith to go higher. Eu quero que a minha fé vá acima. I have expectations. Eu tenho essa I expectativa. trust you. Eu confio em ti. I trust you my life. Eu confio em ti a minha Are vida. you trust Him with your life? Você confia nele com a sua vida? I do. Eu confio. Whatever He wants to do it. Não importa o que ele quer I fazer. told Him, if you want to take me, Eu disse para ele, se você quer me levar, then do it. faça. I belong to you anyway. Eu pertenço a ti de qualquer I forma. don't care. Não me importo. And Hebrews 11:6, Em Hebreus 11:6, 11:6, without faith it's impossible to please God. sem fé é impossível agradar a Deus. Yeah, that's what he said. That's impossible. I'm not saying that you got to have the same level of faith, Eu não estou dizendo que você tem que ter o mesmo nível de fé, because there are different levels of faith. porque há diferentes níveis de fé. And Romans chapter 2 tells us there are different levels. Romanos capítulo 2 diz que tem diferentes níveis And de fé. it's okay. E tudo bem. But if you want to see something deeper and more in God, Mas se você quer ver algo mais profundo em Deus, He's going to ask you, Ele vai te pedir, what you have to give it to me. o que você tem que dar para mim? O que você vai oferecer a See, mim? free is salvation though. Only De salvation. graça, somente a salvação. But if you want to go up with God, Mas se você quer ir acima com He Deus, will ask you to give Him Ele vai you. te pedir para que você se dê a how Ele. much of you Então, o quanto de você you can give to Him. você pode dar para Ele? 50%? 50%? It's fine. 25%? 25%? 100%? 100%? It's up to you. É você que escolhe. See? That's how faith operates. E é assim que a fé opera. The same way. Da mesma How forma. much you give it to Him Quanto você tem dado a Ele? to believe and trust God.
para crer e confiar no Senhor. Sometimes we don't believe that God can heal a headache. Então, às vezes você não confia, não acredita que Deus pode curar uma dor de cabeça. Or we are missing like $100 or $150 to pay something. Now we get desperate. E às vezes a Right? gente perde $100, 120, a gente fica desesperado. So how are you going to walk into something deeper? E It's como que just você gonna vai be- caminhar em algo mais profundo? Okay, let's rewind it. Let's go back. Let's start from Então- the beginning. Então vamos voltar atrás e vamos começar do começo. Ask God to teach you step by step in Peça your a Deus faith. para te ensinar passo a passo em fé. But every time we ask God to teach us faith, Mas toda vez que a gente pede para Deus nos ensinar fé, He's going to put your faith in the fire. Ele vai te colocar a sua fé no fogo. And He will test your faith. E Ele vai testar a sua fé. He does it all the time. Ele faz isso o tempo todo. Ask the great generals of faith Pergunte aos grandes generais da fé how much hell they went through it quanto de inferno eles passaram to get in the position that they are today. para estar naquela posição onde eles estão. See, you don't get there just like somebody will put you there. Você não You vai deserve para it. lá, nesse lugar, porque alguém te colocou lá. I'm good. I'm good. Eu tô bem, eu tô bem. I am good. Eu estou In bem. the eyes of God, I'm good. Nos olhos de Deus eu tô bem. So I deserve it there. Então eu mereço estar lá. Não. Your faith must be tested by A God. sua fé precisa ser testada get por there. Deus para estar lá. It's the same with the job. É a mesma coisa com o trabalho. If you want a promotion, Se they você quer actually, promoção, you're going to have to prove them that you're okay with the promotion. That Você you tem are que provar prepared para for eles the que promotion, você está right? preparado para aquela It's promoção. the same with faith. É a mesma coisa com We need to fé. start from the bottom. Nós precisamos começar do começo. Go to God and say, Lord, Vá a Deus e diga, Deus, I give you myself to you. eu me entrego a Ti, Teach me about faith. me ensina sobre fé. I want to learn more about faith. Eu quero aprender mais sobre fé. And God will help you. E Deus vai te ajudar. Because the times that are coming, Porque o tempo está vindo we need faith to que be nós vamos put there. precisar de fé para estar ali. See, things will not do it. Coisas que nós não We're not fazemos. going to get things easier. Nós não vamos receber as coisas de We're forma going to have to fácil. trust God all the way. Nós vamos ter que We're gonna confiar em have to Deus put our em todo o faith there. caminho. Nós vamos ter que colocar nossa fé ali. And that's what God is telling us in this season. Put your faith in the right place and let me E é stretch isso. you. É isso que Deus está nos ensinando nessa estação. Coloca a sua fé no lugar certo e deixa eu esticar você. Because what you're going through right now, Porque o que você está passando agora it's not to reprove you, não é para te reprovar, but to approve you. é para te aprovar. And God is about to shift you E Deus está para mudar você into brand new, something em brand new algo for you. novo, algo muito That's novo. why you're going through a lot. E é por isso que você está passando por muitas Not because coisas. God is not good. Não é porque Deus The não é bom. Bible says He's good all the time. A Bíblia diz que Ele é bom o And tempo all the todo. time God is good. E todo o tempo Deus é bom. If you're going through something, Se você está passando por it's algo, because God wants to stretch you in that something porque Deus quer te esticar em algo, and what you are going through. naquilo que você está He wants to passando. make you stronger. Ele quer fazer você mais forte, That then eventually you can minister to other people though. para que lá na frente você possa ministrar outras pessoas. How many of you are going through financial problems? Raise Quantos your de hands. vocês estão passando por problemas financeiros? Raise your hands. Levante sua mão. See? Why are you going through financial Por problems? que você está passando por problemas Because God financeiros? will give you something greater. Porque Deus vai te dar algo melhor. Promotions on the way. Promoção está a caminho. Did you hear me? Vocês estão me ouvindo? Only thing we have to do A única coisa que nós temos que is fazer let God be God. é deixar Deus ser Deus. Don't try to help Him. Não tenta ajudá-lo. He don't need help. Ele não precisa de ajuda. He is God. Ele é Deus. Hallelujah. Aleluia. And that goes with everything. E isso vai com tudo. Sometimes Às vezes, people that start in ministry, as pessoas que começam no ministério, they want to start with 1,000 people. eles querem começar com 1000 pessoas. But they never went through the path of 50, 100, 150. Mas eles to nunca get there. passaram pelo caminho de 20, 30, 50. I deserve it because I preach well. Oh, eu mereço porque eu prego muito I bem. deserve it because I have a gift. Eu mereço porque eu tenho um dom. No, Não. God will stretch you.
Deus vai te esticar. You're going to go through things in ministry for you to be approved by God. Você vai passar por coisas no ministério para ser And aprovado as por you go Deus. through things in your ministry, E assim, quando você passar por coisas no seu He ministério, will put you up and up, going up, up, up until you get to the place He Ele vai has te for you. colocar para cima e para cima e para cima até você chegar no lugar onde você deseja e merece. We have been going through hell. Nós temos passado por muita coisa. Hell. Inferno. Hell on earth. Inferno na terra. If you look at us and you say like, oh yeah, these people must be great. Então você olha para nós e fala, There is essas no pessoas devem problem estar ótimas. whatsoever. Não tem problema na They don't vida go through deles. anything. Eles não passam por nada. If some ministry tells you that they don't go through anything, run from them because something's wrong. Se alguém no ministério diga para vocês que eles não passam por nada, corra deles porque alguma coisa deve estar errada. I see ministers that lost their wives Eu conheço ministros que perderam suas esposas and they still preaching e eles continuam pregando with joy. com alegria. I see people that lost at other things. E eu conheço A pessoas son, que perderam outras coisas, maybe a filhos, daughter. a filha, And these people still standing and preaching. e essas pessoas continuam de pé pregando. That's amazing. E isso é maravilhoso. I call this faith. E eu chamo isso fé. Because, you know, anything like that, it can make you not going to preach anymore or just quit. I don't Porque- want to do it. I lost it to somebody that I love, a loved one. Ok, eu não quero fazer porque eu perdi alguém que eu amava muito. No, Não. but because they are there for the Lord. Mas por causa que eles estão ali pelo Senhor. We are here for the Lord, Nós estamos aqui pelo Senhor. not for ourselves. Não para nós Because mesmos. trust me, if I could choose, Porque, acredita em mim, se eu pudesse escolher, I would choose something else. eu ia Be escolher honest with you. uma outra coisa. But when you have the grace of God Mas quando você tem a graça de Deus to do that, para fazer aquilo, you stay. você permanece. Maybe you feel like, I don't want to, but it's not what God wants for you. Talvez você pense, eu não quero, mas não é aquilo que Deus quer para você. I'm not saying that to you for you to feel sad. Oh, yeah, Eu não tô let's pray fazendo for isso- Pastor Marcelo. Pastor Ok, eu não Priscilla. estou falando isso para que você se They're not sinta... well. No, we fine. Eu não estou falando isso para que você se sinta mal. Não, nós estamos bem. I'm just giving an example, though. Só estou te dando um exemplo. There are many people out there that I know it. Tem muitas pessoas lá que eu conheço They are suffering que eles estão and sofrendo they are preaching. e eles estão pregando. This is faith. Isso é fé. They are faithful to their calling. Eles são fiéis ao seu chamado. See, first of all, we must be faithful to our calling. Nós precisamos ser fiel ao nosso chamado. Yeah. So that's why I understand pastors that go through a lot of stuff. E é por isso que eu entendo pastores que passam por muitas coisas. We all go through things. Nós todos passamos por coisas. You go through things, pastors go through things, Você everyone go passa through por coisas, things. pastores passam por coisas, todo mundo passa por coisas. But I want you to understand this. Mas eu quero que você entenda You're isso. not going through things because God don't love you. Você passa por coisas não é porque Deus não te ama. It's because God is taking your faith into a new level. É porque Deus está pegando a sua fé e levando para um novo So nível. everything you're going through Então tudo aquilo que você está experimentando, passando, is to make you greater é para fazer você maior, in mais forte the eyes of God. nos olhos de Deus. He is purging and sanctifying us through that testing. Ele está purificando e nos santificando através de tudo aquilo que nós passamos. How many of you know that He's testing you? Quantos de vocês sabem que Ele está te testando? Eu acho que todo mundo aqui está sendo testado de um certo nível. Everybody here is being testing, Somehow. de alguma forma. Você está sendo testada? You been testing? Tá? Aí tá bom, então você está no lugar certo. Quem não está sendo testado, então eu vou orar para Deus te testar. Tô brincando. Those who's not been testing, I'm gonna pray for you to be tested. Something's wrong. Inglês. Something's wrong. Alguma coisa está errada. Se tu não tá, if you're not being tested, something is not right. Então, se você não está sendo testado, é porque algo não está bom. Let me say something. Algo não tá Let me certo. say this to you. Deixa eu dizer algo The para whole você. church,
A igreja inteira, in the season, nessa estação, it's going through test. vai passar por teste. God is testing them. Deus está testando eles. He's testing our faith. Nós. Está testando nossa fé. He's testing our faith because he loves us. Ele está testando a nossa fé porque Ele nos ama. Many tests. Yes. Muitos testes. See? Pastor Masai said muitos, many tests. Muitos testes. Hallelujah. Praise God. Glória a Deus. So God loves you. Deus That's te why ama, he's testing you. mas Ele está te testando. He's testing the faith of his children. Ele está testando a fé dos seus filhos. Está sendo testada, Manu? Claro, ó. Manu mandou logo claro. Aleluia.